Tudo bem, pessoal? Meu nome é Cleison Rogério de Masi, sou nascido em 17/9/75. Estou fazendo esse vídeo para o canal do Chico Abelha, né? Uma parceria entre o canal Meu Recanto, né, com o canal do Chico Abelha. E vou mostrar aqui para vocês uma chácara que eu estou construindo, semi-sustentável, na verdade, né? E fazendo uma transição, né? Uma experiência de uma transição da cidade para o campo. Não mudei para cá ainda, tá? Pretendo agora, a partir de eu terminar a cozinha aqui, fazer essas coisinhas que está faltando, eu ficar mais tempo aqui para ir já me acostumando, né, com o local. Tá aqui o seu José, né? Pessoal. José Clébio Amaro, grande amigo meu, que ajuda eu aqui na construção da chácara, tá? Eu tenho dois filhos, né? Tenho uma menina de 23 anos e um menininho de 10 meses. Minha esposa Roseli também me ajuda bastante, né? Tá sempre aqui com a gente. E é isso aí. E agora vocês vão ver aí um tour aí pela chácara, tá? E deem o like aí, compartilha, colabora aí com a gente, né? Se inscreve no canal Meu Recanto. E no canal do Chico também, se inscrevam aí. Rumo a 1 milhão de inscritos, né? O canal do Chico Abelha. Grande incentivador aí. Tá ok? Vocês já terem uma ideia, mais ou menos, do que a gente tá fazendo. Aqui é a entrada da chácara. Então estou fazendo aqui uma entrada, eu pus dormente de trilho de trem, tá? Outro dormente aqui, né? Chácara está com bastante mato, que está chovendo bastante, então não deu tempo de roçar. E a gente está construindo também, então vocês não reparem muito, porque é eu e mais o meu amigo Seu Zé que ajuda eu aqui. Às vezes aparece um ou outro para dar uma força também, então, mas está difícil manter. A gente está construindo a casa, não dá tempo de roçar, mas por esses dias eu já vou dar uma roçada. Eu tenho aqui no chão mais um pouco de dormente de trilho de trem. Esses dormentes aqui estão sendo guardados aqui, mas eu vou usar ele para futuramente usar ele para fazer esteio de uma casinha de pau a pique que eu vou fazer aqui também. Na verdade, um chalé de pau a pique, né? Para o pessoal vir aí ter uma experiência numa casa de pau a pique. Esse aí é futuramente. Vamos lá. Vamos subir aqui, tem alguns pés de fruta plantado aqui. Aqui nós temos um pé de abacate, já tem já seus 3 anos, foi plantado aqui, tá? Aqui é uma muda de manga Palmer, também tem 3 anos. Ela, uma época que estava sem cerca, o cavalo entrou e acabou comendo ela, então por isso que ela está pequenininha assim, daí ela está se recuperando. Aqui outro pé de abacate, tá? Entrada da chácara. Essa chácara ela tem aproximadamente 2.500 metros quadrados, né? Esse aqui, para quem não conhece, é um araçá da serra. Esse aqui eu já comi frutinha dele também, ele tem seus 3 anos e meio. Aqui, pessoal, eu tenho taioba plantada aqui. Bananeira. E aqui, na verdade, é um filtro de bananeira que eu coloquei uma fossa. Aqui é a fossa séptica. Onde eu estou andando aqui é a fossa. São 3 tambores aqui no chão. Esse respiro foi feito uma fossa séptica. Aqui é a frente da casa. Nós fizemos. A varanda usamos dormente de trilho de trem. Né? Isso é tudo material reaproveitável, tá? Então nós reaproveitamos os dormentes aqui, ó. Né, ó lá. Dormente de trilho de trem. Ó lá. O telhado eu peguei, tratei eucalipto. Aqui a varanda, tá? Então todo esse telhado foi feito com eucalipto tratado. Para tratar esse eucalipto eu deixei ele secar, descasquei ele.
Usei Pentox, que é um produto comprado em loja de tinta. Passei uma mão de Pentox nele, bem passada. E depois eu passei óleo queimado com Pentox, para evitar de pegar bicho. Tá? Então eu mesmo tratei para diminuir custo. Aqui é a frente da casa. Essa parede foi toda feita com tijolo de demolição. Eu podia fazer ela com tijolo normal, sair até mais em conta. Porque esse tijolo, eu tive que ir em obra antiga, que estava demolindo, demolir os tijolos, limpar, carregar, depois pagar uma condução, um carreto para trazer aqui. Então, sai caro, mas fica bonito e vale a pena, e você reaproveita o material, tá? A janela é janela nova que eu comprei, porque eu até ganhei algumas janelas, alguns vitrôs, mas o tempo que eu ia perder para tirar todo o vidro, para limpar ela e pintar novamente e depois colocar o vidro, era muito tempo. Então o custo-benefício acabou que para mim não compensava. Então coloquei janela nova já pintada, com vidro, pronta, pela praticidade, tá? Então estamos aqui na varanda. Aqui a porta também, a mesma coisa. Eu comprei, coloquei uma porta nova. Essa porta eu vou ter que pintar e pôr vidro, né? Essa casa, pessoal, foi toda feita com água de chuva. Não foi usado nada, nada, nada de água, nem da mina e nem água de poço, nada. Foi toda feita com água de chuva. Toda. Inclusive a laje que tem nos dois quartos banheiro foi usado água de chuva. Então aqui são os tambores, ó. Agora está na beirada desse meu telhado aqui. Então eu tenho três tambores aqui. Certo? Não sei se vocês estão vendo. Tenho três tambores que eu capto água de chuva aqui. Essa água é utilizada para obra. Aqui nós temos, ó, um pezinho de goiaba. Está com goiabinha e tal. Eu vou ensacar essas goiabas com um saquinho de papel de pão, para não pegar bicho. Esse pé é nativo, tá? Isso aqui nasceu aqui. Foi feito terraplanagem aqui, né? Até se vocês olharem lá no meu canal, tem os vídeos parte, né, passo a passo, e vocês vão ver que depois disso que nasceu, o pé de goiaba nasceu sozinho, nativo. Vamos lá. Aí, ó. Aqui eu plantei, é a segunda vez já que a gente planta, já plantei nesse pedaço aqui todo, milho já colhemos, fizemos pamonha, fizemos curau, tá? Então plantei, tem mais um pouquinho de milho plantado aqui. Ó, aqui tem mais um pouquinho de milho plantado. Faz um mês mais ou menos que nós plantamos. É bem pouco, tá? Tem milho, mandioca. Mandioca aqui, ó. Milho. Pela chuva já tá vindo, crescendo brequiária de novo. Eu não passo mata-mato, eu uso brequiária a meu favor. Eu roço ele e uso a palha para adubo e, né, e composto, né? Então a palha vira adubo aqui, não passo nada de mata-mato aqui. Como eu quero fazer uma chácara sustentável, a gente tem que evitar esse tipo de problema. E como eu falei, nos eucaliptos eu usei produto químico porque não tinha outra saída. Era o que eu tinha aí na mão, então acabei que usei, mas eu não gosto de usar, tá? O telhado aqui da parte de trás da chácara, ele foi feito com madeira de demolição. Então eu tenho 90% do telhado feito com madeira de demolição, que são caibros de peroba. Eu vou subir a escada aqui e ver se vocês conseguem ver. Então lá dentro lá é madeira de demolição, tá? Então foi material reaproveitado também. Aqui eu tenho mais bananeira plantado, tá? Que é uma linha, né? Então tem banana, tem um pezinho de mamão aqui bem pequenininho, foi plantado há pouco tempo. Aqui cana plantado. E mais uma goiabinha, cana, esse pé de ameixa, tá? Vamos lá, o que mais que nós temos aqui? Aqui eu estou indo para o fundo da chácara. Eu tenho um pouco de eucalipto aqui que eu estou deixando, mas eu vou cortar todos esses eucaliptos e vou usar para fazer a casinha de pau a pique lá na frente. Então,
Ele está aí porque ele vai me servir ainda para alguma coisa. Aqui é outro pé de goiaba nativo, que nasceu sozinho aqui. Já comi goiaba desse pezinho. Ele tem também seus 3 anos e meio, mais ou menos. Vamos lá. Aqui, pessoal, eu fiz uma coisa bem bacana, que é um tanque para eu criar a tilápia. E esse tanque, tanto ele serve para criar a tilápia, como o composto depois, a sujeira dele, vai servir de adubo para horta, né? Para essas coisas, tá? Foi esse tanque que eu fiz, que na época que eu estava fazendo laje, eu usei a água dele para concretar a laje. E os 2 quartos e o banheiro, como vocês vão ver lá, eles são de laje. Eu optei fazer por laje pela segurança, né? Então, mais para ter segurança mesmo e conforto. Aqui é um pé de amora. Nós temos aqui um pé de amora. Lá no fundo já é a casa do vizinho, tá? Vamos lá. Vamos andando aqui. A breque-área tá alta. Vamos lá. Aqui é limão rosa. Outro limão rosa. Se vocês verem, ele já está até com limãozinho aqui. Outro pé de limão rosa. Agora nós vamos filmar lá dentro da casa. Não reparem a bagunça, né? Que está em obra. Então, lá o seu Zé, meu amigo que está sempre me ajudando aqui, parceirão, meu incentivador. Esse aqui é tijolo que nós estamos separando aqui, que eu vou fazer a base da pia da cozinha. Aqui já é a sala, tá? Estamos na sala. Como vocês veem ali, eu fiz tudo com eucalipto também, que eu mesmo tratei, né? O telhado vai ficar assim mesmo, à vista, né? Ali a parede é feita normal, de alvenaria normal. Essa parede de tijolo que vocês estão vendo vai ficar assim mesmo, tá? É, não vou revestir, não vou colocar nada nela. Ela vai ficar desse jeito, que é tijolo de demolição. Esses tijolos, eles têm quase 100 anos. Aqui já é a parte da cozinha. Então, estou revestindo. Já fizemos aqui um fogão de lenha com forno, eu mesmo fiz, tá? Tem lá no canal lá também, né? Como que eu fiz, se alguém quiser ver, ter essa ideia aí. É simples, tá? Eu não sou pedreiro, eu trabalho com banho e tosa e eu comecei a desenvolver tudo isso aí a partir da chácara aqui, até fiz alguns bicos, algum tipo de serviço para mim e me aperfeiçoando. Aqui é tudo eu que estou fazendo com a ajuda do meu amigo, que é o José. Teve ajuda do meu cunhado, teve ajuda de meu primo, mas assim, uma vez ou outra vem um ou outro, mas quem mesmo está fazendo aqui sou eu e o seu Zé, que é um grande amigo meu que ajuda eu em tudo aqui. Então é nós dois mais que estamos fazendo. E a gente faz tudo, a gente faz, fizemos a casa, vamos fazer, estamos fazendo a parte elétrica. Agora estou pondo o piso aqui, ó. Colocando o piso, falta um pedaço aqui. Aqui já estamos revestindo para pôr a pia, né? Aqui outra janela. Aqui é uma porta que vai para um quarto. Vamos lá, vou mostrar agora para vocês os quartos. Ainda não estão prontos. Aqui é um quarto. Eu reboquei ele. 2 paredes são rebocadas já. Falta mais 2. E o teto. Aqui é o quarto que eu fiz tudo de alvenaria convencional mesmo. Laje, né? Pra gente ter segurança, tá? Aqui é um lugar tranquilo, mas eu preferi assim. Aqui é o banheiro. O banheiro, bem dizer, já tá pronto. Falta terminar de pintar o teto e terminar a elétrica. Se vocês conseguem ver. Já tem até chuveiro. Essa chácara a gente faz captação de água de chuva, como eu disse. Tem uma mina numa área verde em frente aqui, né? Então eu capto a água da mina também, tá? É, mais uma vez lá, né? O telhado, tá? Então é isso. Aqui é uma chácara semi-sustentável, eu falo. Porque se fosse sustentável,
teria que usar todo o material que seria biodegradável. E não é, é difícil. A gente tenta, né, fazer o menos possível de, assim, de agredir o meio ambiente, mas não dá. Eu vou fazendo como eu posso, né? É o que eu tenho na mão, que eu consigo. E é por aí que a gente vai fazendo. Aqui, vamos lá mostrar. Tem um pé de espada de São Jorge aqui. O dormente, esse dormente aqui foi tudo ganhado. Mas é o que eu falo, você ganha muito material. Só que às vezes, se você for fazer convencional, você acaba gastando menos. Porque você vai na casa de material, compra, eles te entregam e pronto, está no local. Isso aí, tudo que eu ganhei, eu tive que deixar de trabalhar, arrumar duas, três pessoas, às vezes, para vir, que nem no caso desses dormentes aí, para ajudar a carregar, pagar carreto para trazer. Então, assim, é legal, fica bonito, e eu até apoio a ideia da gente reaproveitar material, mas é difícil, tem que ter opinião. Mas eu vou continuar nessa pegada aí de reaproveitamento de material. O que der para reaproveitar, eu vou reaproveitando e vou fazendo. Até porque, como eu falei, é uma chácara semi-sustentável, né? Não existe nada totalmente 100% sustentável. Né, Zé? Verdade. Então, o Zé, esse aí é meu grande amigo, está sempre me ajudando aqui. Nós estamos numa luta aqui. Essa casa foi feita só os domingos, bem dizer, né, Zé? Só os domingos. Fazem já... um ano e meio que nós estamos fazendo, Zé? Um ano e meio, mais ou menos, que nós estamos fazendo essa casa. Bem dizer, só os domingos. Até vim algum dia de semana, no meio da semana, para trazer algum material, receber algum material. Mas teve domingo que eu não vim. Então, se a gente for colocar aí na ponta do lápis, foi feita só os domingos. E a barra também dos dormentes também, quanto foi no chão. Isso, esses dormentes que nós colocamos aqui foi afundado 70 centímetros, 70, né, Zé? 70 centímetros. 70 centímetros foi enterrado no chão com concreto. Essa área, depois vai ter uma churrasqueira ali. Eu vou colocar uma pia pelo lado de fora ali também, do lado da churrasqueira, tá? Que mais que nós fizemos aqui? O telhado, a gente já tá tudo pronto, né? Falta só embolsar o telhado. Começamos a fazer um poço aqui do lado, apesar de eu pegar água de mina, água de chuva, eu sempre falo que a gente tem que ter três opções de água. Então eu tenho água de chuva, eu vou recolher e vou reaproveitar a água de chuva, eu vou captar água da mina, que eu vou virar aqui, vocês vão ver que na minha costa aqui, do meu lado esquerdo, tem uma mata. Essa mata é bem de frente, é uma área verde, então tem uma mina. 100 metros para baixo lá, um desnível de 30 metros de altura, tem um desnível. Então é lá que eu pego água de mina. Aí eu bombeio com uma bomba e mando aqui para cima essa água de mina. Tá? Aí eu mando água de mina para a caixa d'água. E essa caixa d'água eu uso para casa. A água de chuva eu uso normalmente para dar descarga no vaso sanitário, para a pia do banheiro, para lavar louça. E a água de mina eu uso pra gente beber, até pra lavar a louça, alguma coisa eu uso, a água da mina. Esse vídeo nós estamos fazendo no intuito de vocês se inspirarem, né, a vir pra roça. Eu tô num caminho de transição entre cidade e roça, sou criado na cidade, tá? E toda a minha vida na cidade, sempre gostei de roça. E... assistindo o canal do Chico Abelha também, me incentivou bastante a vir para a roça. E tudo com muito sacrifício, né? Trabalhando, a gente foi conquistando algumas coisas, vendendo, aplica um pouquinho ali, outra ali. E assim, os vídeos do Chico me incentivaram muito, embora desde criança, desde 6 anos de idade, eu sempre quis morar num sítio. Sempre quis ter um sítio. Gostei de cavalo, né? Gostei de roça, e minha verdadeira paixão começou com uma galinha. Eu com 6 anos de idade fui com a minha mãe numa japonesa, que ela vendia ovos, se eu não me engano, e eu vi lá uma galinha, ela me deu uma galinha. Aí começou o meu desejo por ter uma chácara, tá? E aí começou. Eu sou o Cleison Rogério de Masi,
Eu tenho 45 anos de idade e tô já quase 40 anos, né? Tentando, assim, realizar meu sonho. E graças a Deus, agora tá quase no final. Então é isso aí. Vocês se inscrevam no canal do Chico, dá um like aí, participa, se inscreve no canal lá, Meu Recanto, tá? Tem mais vídeos lá. Tem pouquinho inscrito ainda, a gente tá começando agora, mas o intuito é mais pra, assim, a gente compartilhar experiências, né? E convidar vocês pra virem pra roça. Vamos morar no mato, né? Porque a cidade já tá cheia, beleza? Aí, Cleison, boa sorte na sua mudança para a chácara e que em breve ela se torne totalmente sustentável, né? Ó, gente, vamos dar uma força para o Cleison, se inscrever no canal dele, que tem algumas coisas interessantes. Ele tem um vídeo que ele explica como fazer o fogão de lenha que ele fez com tijolo aproveitado. E aí, o que eu acho muito legal é que o Cleison não era um pedreiro, né? Nem era de roça, mas ele está metendo as caras e está fazendo do jeito dele. Ele falou uma coisa muito interessante, que é você faz o que é possível, né? Nem sempre dá para fazer do jeito que a gente imagina, do jeito que a gente idealiza, né? Veja o meu próprio caso. Eu sou o maior propagandista de casa de roça, pau a pique e tal, construção com terra, né? Mas a minha casa não tem nada de sustentável, né? Então, assim, a gente faz aquilo que é possível dentro das nossas possibilidades, dentro do estilo de vida que a gente escolheu. Muitas vezes a gente não tem tempo, muitas vezes a gente não tem dinheiro, muitas vezes a gente não tem conhecimento e a gente faz aquilo que está de acordo com o nosso coração. Gente, obrigado aí, Cleison. Se inscreva no canal dele, que eu acho que tem umas coisinhas interessantes para vocês assistirem. Não sei se esse vídeo vai entrar antes do ano novo. Feliz ano novo para vocês. Thank you.